Coronel José Rufino, quantos cangaceiros o senhor matou? Eu matei uma porção deles, assisti na morte uma porção deles, agora não sei assim o tanto. Peça de uns 20 ou o quê, assisti na morte deles. Nascido no dia 20 de fevereiro de 1906, o jovem José Osório de Farias era fascinado pela música, tendo se tornado sanfoneiro muito novo. Rapidamente ficou conhecido como um dos mais respeitados sanfoneiros da região. Em muitos anos como músico, ele foi apelidado de Zé de Rufina, uma referência à sua mãe, que se chamava Maria Rufina. Mas logo seu apelido seria cunhado, ele ficaria conhecido como José Rufino. Já com muita fama, o sanfoneiro conheceria o temido cangaceiro Lampião. Tendo chamado a atenção do mesmo, Rufino recebeu por duas vezes o convite para se juntar-se às Foras da Lei, comandado por Virgulino. Ele rejeitou ambas propostas. Ele sabia que rejeitando os convites do criminoso, jamais teria tranquilidade. Então se muda para a Bahia, com o objetivo de tornar-se oficial da Polícia Militar. Em alguns anos, o ex-músico tornara-se tenente, carregando em suas mãos as mortes de dezenas de cangaceiros e criminosos ligados ao cangaço. Em 1936, em um período que Lampião já vivia uma discreta decadência, Zé Rufino eliminou o bando de Mariano, um cangaceiro da velha guarda, que acompanhava o rei do cangaço há 13 anos. O bando foi destruído em Cangaleixo, Sergipe, o que ajudou a torná-lo o maior matador de cangaceiros. Segundo afirmou ao cineasta Paulo Gil Soares, ele eliminou cerca de 20 integrantes do bando ligados a Lampião. Os homens de Mariano usavam roupas muito ricas, com peças de ouro e moedas de prata nos chapéus. As cabeças dos bandoleiros foram cortadas e expostas em vários locais, com o objetivo de provar à população que eles haviam sido eliminados. Um ano depois, Zé Rufino enfrentou os grupos de Lampião e Zé Sereno, no episódio conhecido como Fogo de Domingo João, na Fazenda Crauá. Aparentemente, esse foi o último combate de Lampião. O cangaceiro Barra Nova foi morto no confronto e o soldado da volante Antônio Isidoro saiu ferido no braço. De acordo com a descrição do pesquisador Antônio Amauri Corrêa de Araújo, o combate se deu da seguinte forma. Rosalvo Marinho, amigo e coiteiro de Lampião, chegou à fazenda correndo e avisou os cangaceiros. Foge, sai daí, que a força vem aí. Lampião calmamente perguntou. Força de quem? O coiteiro respondeu que era de Zé Rufino. Mais tenso, Zé Sereno ordenou ao bando que pegassem as armas e os demais equipamentos. Lampião, ainda mais tranquilo, disse. Se a força vier, nós vamos brigar. Se não vier, vamos comer. A comida já está no fogo e não vamos deixar para os macacos. Ou comemos ou brigamos. Pouco tempo depois, as rajadas de metralhadora espalharam as brasas do fogo e atingiram nas costas do cangaceiro Barra Nova, o cozinheiro de plantão. O cangaceiro Novo Tempo também ficou ferido. E fugiram logo após a retirada de Maria Bonita e das cangaceiras, Sila e Dulce. Em meados de 1938, Lampião decidiu tomar uma providência contra o policial. Em julho daquele ano, o Fora da Lei juntou seu bando, planejando pôr um fim a Zé Rufino. Na manhã do dia 28 de julho, no entanto, enquanto o Curisco se dirigia ao bando, foi alertado que Lampião havia sido executado pela tropa do tenente João Bezerra. Curisco agora, cheio de raiva, jurou vingar seu chefe. Então, em agosto de 1938, matou a sangue frio Domingos Ventura e toda a sua família. Já em 1940, com o cangaço já enfraquecido, Curisco e sua mulher, a Dadá, decidem por sair daquela vida de cangaceiros. Enquanto passavam pela Bahia, eles se hospedaram na Fazenda Pacheco por um certo tempo. Mas com algumas informações, Zé Rufino descobre o lugar onde o casal de bandidos estavam escondidos. O oficial e sua tropa, no dia 25 de maio de 1940, surpreenderam Curisco e Dadá, exigindo que eles se rendessem. Os criminosos tentaram fugir, porém Dadá foi atingida na perna e Curisco teve o seu abdômen alvejado, vindo a falecer algumas horas depois. Após a morte de Curisco, Zé Rufino ficou conhecido como o maior caçador de cangaceiro da história. Zé Rufino faleceu em 20 de fevereiro de 1969, no dia em que completaria 63 anos de idade, na cidade de Jeremoabo, estado da Bahia.